Fala galera, beleza? Aqui que tá falando no Fax, mais um vídeo pra vocês. Estamos aqui, jogando novamente Skyrim, eu me enrolei tudo pra falar. Onde hoje, ou melhor, onde no último vídeo eu deixei uma pergunta pra vocês que era a seguinte, galera. Qual classe vocês queriam que eu fosse? E como tá aparecendo aí na tela, quem ganhou foi o Nightblade. O Nightblade, ele é um mago, meio assassino. Como assim, Inofaxo? Exatamente, ele tem as skills de assassino, que você pode matar com hit, com uma adaga, tal. Ao mesmo tempo, ele tem skills de illusion, que são skills que fazem você melhorar seu caching escondido, ficar invisível, essas coisas. E também tem as skills de destruction, que são as skills de magia que dão dano, galera. É uma classe bem bacana, Apesar de eu ter falado pra vocês não escolherem assassino, vocês escolheram. Pelo menos não foi assassino normal. Foi um Nightblade, um Nightmare mais bacana. Então, pra isso, como eu tinha dito lá na coisa, a gente vai escolher a pedra, que é a Mage Stone. Ela faz a gente ganhar 20% de magias mais fácil. Então, a gente escolheu aqui a Mage Stone. E galera, só uma coisa pra vocês. Eu baixei a legenda aqui do Game Vício, o pessoal me mandou. Eu não tava conseguindo criar conta, mas o pessoal me mandou aqui. E tá com a legenda em português. A legenda não é aquelas coisas, mas dá uma ajuda pra mim. Vamos lá, é o seguinte, daqui a gente vai, eu vou seguindo o rapaz aqui, a gente vai lá pra Riverwood. Riverwood é uma vilazinha que tem aqui do lado, então eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma parada, não tem segredo, é só seguir essa estrada, eu vou dar uma paradinha, e assim que a gente chegar lá, eu volto com vocês. Beleza, galera, chegamos aqui em Riverwood, eu tô em terceira pessoa aqui pra vocês darem uma olhada, eu tô equipado com um escudo, uma espada. E vocês conseguem ver os equipamentos, tá vendo? Tem um escudo na minha mão ali, ó, aquele escudo que eu peguei lá na coisa. Eu não vou usar isso mais pra frente, né, cara? Porque eu não vou precisar, mano. Eu posso até equipar magia já, porque eu vou ser um mago. E a gente tá aqui vindo aqui falar com a irmã dele. Ela vai dar alguns suprimentos pra nós e vai dar a nossa próxima missão. É um blá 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 meio chato. Você conta a história, tal. Do que aconteceu, quem que são vocês, que é perigoso a gente tá aqui, tal. Eu vou dar uma cortada no blá blá blá, galera. Se vocês quiserem ver o blá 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 todo lá no vídeo, porque é chato. Vocês postem nos comentários, podem postar aí, galera. Vai dando like no comentário da galera que postou sobre isso. Então vou falar com ela aqui. Aí eu vou falar, perguntar se tem alguns suprimentos, que coisa. Ah, aqui ó, tá tudo em português, tá vendo, galera? Só as perguntas minhas que não tem em português. Aqui ela vai me dar os suprimentos. Eu não vou pegar nada, cara, só vou pegar as poções, porque os anéis também. Não tem nada que me interesse. Aí ele tá falando que a gente foi atacado por um dragão, blá blá blá. Tá vendo? Esse é o blá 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 que ela fala. Aí ele vai falar assim, ó, era um dragão. O Haloth vai te falar a mesma coisa. O Haloth é o cara que tá do nosso lado. Bom, não precisa traduzir. Beleza. O Já que ele tá falando aí é tipo um governante, galera, da cidade aqui do lado. Beleza. Essa é a nossa próxima missão. Ela pediu pra ir pra River, pra Whiterun. Whiterun é a cidade aqui do lado, é uma cidade grande já. Ela pediu pra ir pra lá pra avisar o Jar com... Opa, aqui não dá pra ir. Avisar o governante, porque Riverwood, essa vilazinha aqui, não tem defesa. Então se o dragão vier aqui, vai destruir tudo. Então a gente precisa ajudar eles aqui, avisar o Jar lá, pra ele mandar umas tropas pra cá, pra ajudar o pessoal aqui de Riverwood. Então a gente vai pra lá, deixa eu só mostrar pra vocês que tem placas aqui no Skyrim também. Eu sei o caminho, galera, eu já fiz essa quest e eu tô, infelizmente, tô regravando esse vídeo. Quem tava acompanhando no Twitter viu, o vídeo saiu sem som a primeira vez, então eu acabei de gravar isso aqui, tô gravando de novo. Bom que eu consegui pôr a legenda, porque tava sem legenda antes. Aqui tem uma placa. Aqui tem umas placas falando pra onde a gente tem que ir, tá vendo? Whiterun é pra cá. Então eu vou seguir a estrada aqui, se tiver alguma coisa interessante na estrada, eu volto com vocês. Galera, voltei aqui rapidinho, andei um pouquinho pra estrada, aqui a gente já começa a conseguir ver Whiterun, tá vendo? Whiterun é lá.
aquela cidade de Whiterun. E aqui, ó, a gente encontrou, pelo caminho, algumas pessoas andando. Eles estão com um prisioneiro. Eu acho que eu vou ajudar esse cara, velho. Só que antes, vamos começar a fazer as coisas aqui. Vamos pegar magia, né, galera? Vou pegar Destruction. Pra eu tô jogando um controle. Eu consigo, ali embaixo, tá vendo? No cantinho esquerdo inferior, tá ali, botão Y, favorite. Se eu apertar o botão Y da favorito, quando eu aperto o botão pra cima aqui, eu entro nos meus favoritos. E aqui tem todas as minhas magias. Eu posso escolher as coisas pra cá. Aqui tá vendo? Tem o arco, tem a Flames e tem a Spark. Spark é magia de raio, Flames é magia de coisa. E eu vou manter a espada na mão direita por enquanto, porque eu não tenho dano suficiente pra matar os caras com magia, nem mana o suficiente. Mas vamos lá. Eu vou libertar o prisioneiro ali. Vamos lá, tá vendo? Deixa eu dar um sneak aqui, porque sneak é bacana, galera. Sneak eu consigo upar quando eu tô em sneak. Com sneak, galera, eu ganho um bônus com arco. Então, vamos pegar o arco aqui. Já vamos dar um tiro nesse cara aqui, ó. Deixa eu voltar a primeira pessoa. O cara tá lá, ó. Errei. Caraca, os caras são muito rápidos, velho. Deixa eu descer um pouquinho aqui. Deixa eu ficar em sneak de novo. Deixa eu ver se eu consigo. Será que eu mato num hit só? Não. Ah, fui detectado. Deixa eu continuar com o arco aqui rapidinho. O arco deles é melhor que o meu, mano. Tá. Esse aqui tá quase morrendo. Então vamos pegar Flames Spark aqui. A gente pega, mata você. Mata você. Eles são imperiais, galera. Porque, então vamos pegar as coisas aqui deles. Eles são imperiais, então é por isso que a gente vai batendo esses caras, velho. Porque, eu vou pegar a daga também, a daga é bom. Porque, como eles são imperiais, eles são nossos inimigos. E eu não tenho coisa dos inimigos. Vamos pegar lá. Opa, tô ficando com a vida baixa. Deixa eu usar um item aqui, poção. Eu também posso pôr a poção no favorito. Vamos usar ela aqui, vou usar duas. Pra não morrer. A mana tá ficando baixa também, então vamos usar a espada. Por isso que eu falei que eu preciso da espada no começo. Pronto, matei o cara aqui também. Beleza. O prisioneiro que tava com ele já deve ter fugido. Como eu sei que tem um prisioneiro? Porque eu tinha visto, galera. Eu tinha visto. Opa! Oh, oh, oh! Eu ganhei um amuleto bacana aqui, cara. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Deixa eu vir a Pyro. Ó, o amuleto, ele regenera a mágica 25% mais rápido, cara. Bacana. Eu sou um quase mago. Então vou equipar ele aqui, que vai ser muito bom pra gente. Ele vai regenerar a minha mágica mais rápido. Ó, o prisioneiro tá ali, ó. Eu posso soltar ele, cara. Deixa eu correr lá pra soltar ele. Para de correr, tio. Eu quero te ajudar, mano. Eu só vim aqui pra te ajudar. Eu já matei os guardas pra você. Ah, mano. Ele tá correndo ainda. Ah, cara, eu vou matar esse cara. Eu vou matar esse cara, velho. Ó, posso pegar outro arco meu que é melhor. Será que deu certo? Não, errei. Ih, tem um lobo lá matando ele, mano. Vamos lá, agora eu vou matar o... Ah! Não acertei nenhuma, eu sou horroroso. Vamos lá, deixa eu fazer o seguinte também. Deixa eu vir aqui, itens, weapons... Eu vou equipar essa flecha que é melhor. Vou jogar esse arco fora. E vou equipar esse outro arco que eu peguei aqui. Esse arco... Não é pra jogar fora, é pra equipar. Não é pra jogar a espada fora. Ô, Nofax, tá doidão? Essa espada aqui... Eu quero jogar esse arco fora. Drop. Beleza, então aqui tá nos meus favoritos. O Imperial Bow. Coisa. Aí vocês vão me falar o seguinte. Ah, Nofax, você tá usando arco, mas você vai ser um mago assassino. Taus e taus, pá. É, galera, eu tô usando o arco realmente, porque o arco dá um bônus bacana pro assassino. Toda vez que você dá uma flechada utilizando o sneak, quando você tá em sneak, ele dá um bônus de duas vezes, e conforme você vai upando as skills, ele dá três vezes o dano normal que ele dá. Então, pro assassino no começo, o arco é uma arma muito forte, cara. Então, não estranhe se eu vou usar o arco. Eu não vou focar em ser arqueiro, claro que não, mas o assassino em si usa o arco frequentemente, então não é estranho quando eu estiver usando o arco. Mas eu vou usar mais a daga, galera, pode ficar tranquilo que eu vou usar mais a daga, mas é mais pra frente, porque no começo é muito ruim a daga. A verdade é essa, eu preciso pegar o bônus de daga. Então é o seguinte, quando eu vou upando o sneak,
Tem uma skill que eu pego que dá 15 vezes o dano de adaga quando eu acertar o cara escondido. Então, isso que vai ser bacana, cara. Quando eu pegar essa skill, eu vou começar a usar a adaga freneticamente. Vocês vão ver eu matando tudo. Outra coisa, o sneak no começo é muito ruim. É muito ruim, você não consegue esconder de nada, velho. Uma formiga te vê. E depois você pode passar andando na frente do cara que ninguém te vê. Então no começo é bem difícil. Então não estranhe se eu começar a apanhar no começo e tudo mais. E é isso aí. Então galera, eu cheguei em White Run aqui. Eu vou ter que ir lá falar com... lá pro castelo do Jar. Pra falar com ele. Vocês estão vendo aqui que eu tô jogando em terceira pessoa e em primeira. Porque eu quero saber de vocês aí. Vai ser a pergunta de hoje. Se vocês querem que eu jogue em terceira pessoa somente. Ou em primeira pessoa. Ou mesclando os dois, que nem eu tô fazendo aqui. Essa vai ser a pergunta no final do vídeo de hoje. Já vão pensando aí o que vocês vão fazendo. Eu vou mesclando por enquanto. Chegando em White Run aqui. Deixa eu só explicar mais um pouco da classe. Enquanto eu tô andando, explicar mais um pouco da classe. Eu só vou falar com o guarda, que o guarda vai me abordar aqui. Ele fala assim: a cidade tá fechada por causa do ataque de dragão. Não sei porque não traduziu. Eu vou persuadir ele a deixar eu entrar. Vou falar assim, ó: eu tenho novidades sobre Helgen. Helgen é a cidade que a gente tava. É, sobre o ataque do dragão. Tudo bem, mas estaremos de olho em você. Tá bom. Ele me deixou entrar. Eu persuadi. Como eu persuadi ele, eu ganhei um ponto em speech. O speech é uma das habilidades que a gente tem aqui. É a habilidade de conversar e... conversar e persuadir as pessoas. Não vou usar muito isso não, mas sempre que você upa alguma coisa no Skyrim, ele upa level. Então é sempre bom upar tudo. É bom pra tudo, independente que você vai, se você vai crescer na build ali dentro ou não, é indiferente, mas você pode upar isso aí porque vai te ajudar. Então eu cheguei em White Run. White Run é a primeira cidade grande que você chega, uma das principais cidades de Skyrim. São várias cidades grandes. Aqui é o lar dos Companions também, vocês vão saber o que são os Companions mais pra frente, onde eu vou explicar. Mas é a Guilda dos Guerreiros. Então eu vou fazer essa pergunta mais pra frente pra vocês, se vocês querem que eu entre na Guilda dos Companions ou não. Mesmo sendo assassino, eu posso entrar em qualquer guild que eu queira, mesmo sendo um Nightblade. Qualquer guilda que eu queira, mas tem duas específicas ou três específicas que eu vou querer entrar. Eu só vou perguntar pra vocês a ordem que vocês querem. Mas vamos lá, a gente chegando ali, o castelo ali em cima. Uma cidade bem bonita. E vamos falando da classe enquanto isso, galera. Como eu disse, o Nightblade é uma classe que vai focar em três skills específicas. Sneak, principalmente, porque você tem o assassino. Sneak é seu... é sua base de tudo. Você tem que ter um sneak ferrado. Segundo skill, Illusion. Você é um assassino e é um mago, cara. Por que você não vai upar o Illusion, velho? Illusion são as magias que te deixam invisível, te fazem você não fazer barulho, fazem você castar invisível sem fazer barulho. Cara, é absurdo o que o Sneak dá pra fazer, cara. E Destruction, galera. Por que é Destruction? Destruction é a magia que dá dano. Soltar fogo. Quando eu soltei aqueles raios nos caras, aquilo é uma magia de Destruction. Então eu tenho que upar Destruction porque quando falhou, você não conseguiu ficar invisível, você não conseguiu ficar escondido, o negócio vai dar treta. É a magia que você vai usar, cara. É a magia que você vai sentar o dedo nos caras com a magia. Então é bom. Em paralelo a isso, eu vou upar também Smiting, que ser ferreiro. Vou upar Enchanting, que é encantar os itens. Porque é básico das builds de Skyrim. Você precisa ter uma armadura bacana. Você precisa ter uma armadura encantada bacana. Itens encantados, então você tem que upar essas duas. Um pouco de alquimia também, talvez. Pra fazer as poções e tudo mais. Não sei ainda se vou precisar ou não. E eu vou upar também um pouco de Restoration. Restoration são magias de cura. E magias de cura sempre são boas. Mas o foco mesmo é Destruction, Sneak e Illusion, galera. Eu tô chegando aqui pra falar com o Jaw. O Jaw, não sei das quantas aqui. Pra ver o que ele vai me falar. A menina vai me abordar aqui primeiramente. É que eu sei porque eu acabei de gravar, né, galera? Eu tô regravando. Ela tá falando assim, vocês estão lendo. Eu esqueci que tá em português. Ela basicamente fala assim, ó. O que você tá fazendo aqui? O Jarn tá recebendo visitante. Tô falando, eu vim falar do ataque de dragão, blá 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 blá. Ela fala assim, por isso que os guardas já sem entrarem. Eu vou dar uma acelerada aqui, galera, porque é chato isso aqui. Eu vou falar pro... o que que eu vou falar pro... o Jar. Ele vai perguntar que eu sou de Helga, eu vou falar do ataque de dragão pra ele. Ele vai falar que ele é imensamente grato. Eu vou falar que... Que a cidadezinha precisa de ajuda. Ele vai começar a discutir essa mulherzinha que a Dark Elf aí com o tiozinho ali do lado, lá, o engomadinho ali. Porque ele falou que não precisa atacar, a outra precisa falar que precisa atacar. E eu vou chegar pra falar com o mago aqui do...
da cidade, porque ele vai me passar uma missão. Então quando eu estiver no mago, eu volto com vocês. Então galera, é o seguinte, basicamente é o seguinte que ele tá falando aí. Ele tá me mandando uma missão que é pra buscar a Dragonstone, que é a Pedra do Dragão. Ela fica na... Sabe aquela ruína que a gente viu lá no episódio passado, perto daquelas... das pedras ali? As pedras que eu escolho a magia? Ela fica do lado, aquela ruína que o cara falou, nossa, não sei como minha irmã mora aqui do lado. É lá que a gente tem que ir. E outra coisa, o rei aqui, ele me deu uma armadura. Ele me deu uma armadura aqui de uma Heavy Armor, que é uma Steel Armor. Uma armadura bacana, galera. Uma armadura bacana, pro começo de jogo é bacana. Ela não é tudo isso, nem nada. Mas tem uma outra coisa melhor aqui, galera. Eu não tava usando, mas tem aqui. Aquela armadura que eu peguei do... daquele mago morto lá naquele primeiro episódio. Não, no segundo episódio também. Peguei o mago morto. Vamos equipar ela aqui. Porque além de eu ficar com mais cara de assassino, porque tem um capuz, ela é uma magia. Ela é uma, ela é de mago, galera. Ela é de mago. Uma da regeneração, 50%. Então, mais 25%. Eu tô com 75% de regeneração de mágica. E essa aqui me dá mais 30% de mágica. Então, pra mago, é a melhor coisa. Minhas armaduras vão ser sempre do tipo Light Armor, que são armaduras leves. E apesar de eu estar usando bracelete de Heavy Armor, as armaduras vão ser Light Armor. E vão ser sempre mescladas entre armaduras... O que é melhor pra assassino e o que é melhor pra mago, galera. Dentro do possível. Então eu vou fazer o seguinte, vamos lá pro lugar que eu preciso ir. Eu vou fazer o seguinte, vou ensinar um negócio pra vocês também. Pra quem não joga Skyrim, nunca jogou Skyrim, tem um negócio que chama Fast Travel. O que é o Fast Travel? Se você entrar no mapa aqui embaixo, você consegue viajar para os lugares que você já conhece muito rápido. Então, galera, eu vou viajar para Riverwood, porque para chegar aqui onde a gente estava, que é essas ruínas aqui, tá vendo? Aqui onde é a nossa missão. São essas ruínas. É muito mais rápido para Riverwood. Então, eu vou dar um fast travel aqui para Riverwood. E eu vou mostrar para vocês onde que é que eu vou chegar nas ruínas. Ah, é aqui mesmo. Deixa eu dar uma corrida aqui. Deixa eu correr aqui. Sabe aquela ponte que a gente passou? Aquela pontezinha? Em vez de a gente ir pro lado, do lado direito, a gente vai pro lado esquerdo. É pra lá que a gente consegue chegar nas ruínas. Então vamos aqui, só pra mostrar pra vocês. Então as ruínas são pro lado de cá. Eu vou subindo aqui. Eu vou dar uma parada porque é um blá blá blá. Tem umas coisas legais no caminho. E assim que tiver coisa bacana, eu volto com vocês. Beleza, galera. Andando pela estrada aqui, eu achei um covil de bandidos, galera. Tá vendo lá? Deixa eu pôr a primeira pessoa aqui. Tá vendo lá? Isso aqui é um covil de bandido. A gente vai achar uns bandidos pra cá. Vamos trocar aqui. Vamos pegar nosso arco e flecha aqui. Porque como eu disse, eu tô de sneak, tá vendo? Eu tô de sneak, ó. E quando eu tô de sneak, o arco tem mais dano. Então vamos aproveitar pra usar essa habilidade aqui pra gente. Eu acho que tem... Deixa eu ver se consigo enxergar alguém. Tem uma coisa voando aqui. Ó, na árvore lá, ó, mano. Tá vendo a árvore lá? Tem um bandido lá, ó. Vou matar ele já. Tem outro passando a ponte ali, ó. Pô! Nossa senhora, que headshot, velho! Que headshot! Upei, mano! Opa! Ele me viu agora. Tá vendo? Sneak no começo é uma desgraça, velho. Show! Já mudar aqui. Deixa eu pegar esse cara de peitar ali na frente. Beleza. Dá uma morridinha aí, tio. Pode dar uma morridinha de leve aí. A gente é um mago, né? Vamos upar o level aqui. E galera, eu vou upar aqui. Toda vez que eu vou upar level, eu posso escolher entre aumentar ou mágica, ou health, ou stamina. Mágica é a mana. Health é a vida e stamina é o que você usa pra dar ataque físico, essas coisas. Eu vou upar health porque stamina a gente não vai usar muito, mágica a gente vai usar bastante, mas a gente já tem 130 de mágica por causa dos itens que a gente tá usando. Então eu vou upar esse aqui e eu tenho um ponto de habilidade pra distribuir dentro de uma dessas habilidades aqui. E eu vou começar com sneak, galera, porque o sneak é o que vai dar mais bônus pra gente com menos pontos. A gente vai vir aqui backstab, papapá. Então com 4 pontos aqui, 5 pontos, a gente consegue. Só que tem que estar level mais alto, né, cara? Aqui, level 40, level 50. Quando a gente vai com 50 de sneak, a gente vai conseguir pegar uma habilidade bem bacana. Vamos upar aqui. Sneak.
E vamos continuar aqui. No... Deixa eu colocar minha adaga. A adaga não vai ser útil por enquanto. A adaga não vai ser... Nossa, mulherzinha. Você tomou um headshot. Que meu pai. Foi bonito, velho. E eu perdi uma flecha. Odeio perder flecha, mano. Odeio perder flecha. Nossa, minha mão é peluda, mano. Eu esqueci que eu sou um gato. Minha mão é peluda. Vamos entrar aqui no covil dos bandidos. Ver se a gente acha alguma coisa. Voltar pro arco aqui, que o arco é bacana. No começo, como eu disse, tem um bônus de dobro de dano. Moedinha. Não, cara, eu não quero. Esses lixos, eu odeio que eu pegue coisa errada no Skyrim, velho. Oh, no Skyrim tem muito lixo, velho, pelo mapa, velho. Tem muita coisa inútil espalhada pelo mapa. Oh, caraca, viu? Vou pegar o que você quiser, você não consegue interagir com as... Opa, ah, filho detectado. Não. Não. Ah, cadê? Levanta. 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 Isso. Puta, já era, mano. Nossa senhora, como eu sou ignorante. Tá bom. Morreu. Vou pegar minha flecha de volta aqui. Vai ter um escudo aqui. Ah, não quero escudo. Não quero escudo, não. Tudo ruim. Deixa eu ver aqui, ver se tem mais alguma coisa. Barrel. Não, tô em tomate. Eu não quero tomate, velho. Não quero tomate, velho. Ah, tem um baú aqui. Beleza, aqui temos um baú. Moedas, lockpick. Nada de interessante, nada de interessante. Beleza. Beleza, pessoal. Vamos continuar aqui no caminho. Pra chegar nas ruínas. As ruínas estão ali em cima já. Dá uma voltinha aqui. Matamos bandido. Não tinha como a gente passar sem matar esses caras, velho. Não tinha como. Talvez só o de cima aqui não. E as ruínas estão logo aqui, ó. As ruínas aqui, ó. Oh, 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 oh. Vamos subindo. Tá, aqui eu sei que tem bandido também. Descobrindo as ruínas. Agora, toda vez que a gente descobre alguma coisa assim, a gente consegue. É um ponto pra gente dar fast travel. Então, não se esqueçam disso que vai ser bem útil pra vocês. Vamos pegar o arco aqui de novo. Não é fax, pode usar arco, você é mago. Tá, galera, eu sou um mago assassino. Deixa eu usar meu arco em paz. Cadê? Vou devagar aqui. Passa pra terceira pessoa aqui. Opa, tem alguém me vendo. O olhinho começou a abrir. Alguém começou a querer me ver. Só que quando ele começa a abrir assim, você tá sendo detectado, galera. Talvez seja porque você tá... já fui detectado, ferrou. Deixa eu mudar aqui. Agora é pra treta mesmo. Levanta e vai pra treta. Primeira pessoa. Ah. Tá, matei você. Cadê? Cadê? Você vai morrer aqui no raio. Raios! E tem mais um ainda, se não me engano. Ah, você tem flash. Flash é sempre bom. E você tem o quê? Uma espada de aço. Ah, mais ou menos, é para duas mãos, não me interessa. Tem mais ninguém aqui? Lembrava que eram três. Ah. Ai. Tá metindo. Ai. Tá metendo. Ah, safada. Quer me atirar, mano? Você quer me atirar, mano? É mesmo? Você quer me atirar? Eu dou choque em você! Beleza, morre de perna aberta ainda. Beleza, beleza, beleza. Viu? Você deu uma morridinha. Quem mandou atirar em mim? E aí, galera, é isso aí. Chegamos aqui na porta da ruína. Só que eu só vou entrar na ruína no próximo episódio. Fazer que nem o Phelps aqui. Próximo episódio. E galera, nesse episódio eu deixo a pergunta pra vocês, que é a seguinte: vocês querem que eu jogue em terceira pessoa, em primeira pessoa, ou mesclando os dois, como eu fiz nesse episódio? Fica aí pra vocês, é uma pergunta bem simples, mas vai mudar bastante como vai ser o vídeo. Eu gosto bastante das duas visões,
Tanto da primeira como terceira pessoa, acho bem bacana. Tem gente que prefere primeira pessoa, tem gente que prefere terceira. O Skyrim dá a brecha para as duas, é bem bacana. E galera, deixa eu pedir uma coisa para vocês. Não esquece do like aí, né, embaixo, cara. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Eu vi que tem muita gente votando, galera. Eu tive mais de 2 mil votos na pesquisa do último vídeo, só que só tive 1.500 likes. Eu entendo que, se você gostou do vídeo, se você votou, é que você gostou do vídeo. Então não esquece de dar o like, cara. Acho que vocês estão esquecendo de dar o like. Se não for isso, não tem problema. Se vocês querem só votar e não quer dar like, não tem problema. Mas eu ia pedir essa ajuda de vocês aí. E é isso aí. Muito obrigado a todos que curtiram o vídeo. Um grande abraço e fui!